Olá, amigos da 12 Inch Brasil. Pessoal que está perguntando aí pela versão do Michael Jackson P.I.T. Esse aqui é um promocopy raríssimo, não aparece toda hora, então aproveita que está disponível aqui na 12 Inch Brasil para sua coleção, ok? Lembrando que essa é a versão Extend, é a versão que todo mundo procura. E do outro lado do disco tem Rock with You, versão Reno 12 Vocal Mix. Vou gravar aqui pra galera conhecer a versão.